aí, galera. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aí no canal. Quem viu o último vídeo, né? A gente chegou aí, ó, nesse lugarzinho top demais. A gente tá se sentindo em casa aqui. E agora a gente tá aqui com essa vista. Aqui atrás tá a barraca. E a gente tá sentado aqui agora, tomando um chimarrão, olhando pra esse quintalzinho mais ou menos, né? E agora já tomei um chimarrão, tá tudo já instalado, aqui já tá fazendo um almoço ali. Oi, gente. Hoje vai sair uma lentilha. Uma lentilha com bacon, calabresa. Vou botar cenourinha, batata. O Jasmine tá na espreita. Deixei uma caminhoneta no sol porque tá quente, mas não tá assim aquele absurdo, né? Tá bom. E daí já tá, fica as placas pegando, né? Tá pegando bastante sol. Ele tem uma carregando ali, a outra já pega sol na outra também. Mas é demais aí. Mas tem um louco pra ir pescar ali. Daqui um pouco mais tarde nós vamos dar um jeito nas iscas e dar uma tenteada aí. Acho que dá pra ver mais, né? Que não dá pra ver bem no vídeo, porque a água desse rio aqui, ela tá, não tá muito suja, mas bem isso aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é mais ou menos, que vamos dizer assim, o encontro, né? Aqui mais escura, aqui bem mais clara. Aqui é fundo, né? Eu tô louco pra me atirar e tomar um banho, mas meio correntoso aí. Correndeira bem, bem rápida, né? E aqui tem as descidinhas, né? Daqui a gente ainda escuta o barulho, escuta a balsa, né? Antes eu fui ali, só que me atolei no barro. Aqui assim, um barro brabo. Mas dá pra enxergar a balsa, aquela que nós passamos. Que a gente atravessou. Logo ali atrás aqui é a balsa. Mas é demais o lugar. Nossa, que chegada aqui. Wide camping, né? É, mas tem um negócio aí, parece que a prefeitura dá uma cuidada ali. Aí aqui, né? Que tem essa parte aqui. Oh, tem espaço de monte pra acampar. Hein? Um monte de lugar. E aqui tem um negócio aqui que é... Tem uma gruta aqui. E tem essa aqui, né? Essa... É uma cruz, né? Só que é diferente. Mas diz lá que tem uma placa aqui, um monumento, né? Que é Marco da Rota Missionária Foz do Rio Ivaí Paraná, Querência do Norte. Aí, ó, tem aqui essa placa, né? Daí tem essa aqui. Tem um monumento aqui. Foi feito, né? E daí é público, né? Mas o pessoal da barca ali falou que a prefeitura vem aí limpar, corta o mato, né? E tira, porque até que tá bem limpo de lixo assim, né? Tem um que outro lixinho só, mas quando é público assim, normalmente tá virar só em lixo. Aí que sombra pra acampar. E a estradinha, né? Estradinha de qualquer carro aí, bem de boa pra vir, não tem mistério nenhum. Estradinha firmezinha, parelhinha, nem buraco não tem. E tem ali, ó, sombra ali, sombra lá, beira do rio. Daí tem uma outra, essa estradinha que ela faz a volta aqui costeando o rio e sai lá na estrada principal de novo. Que lugar incrível. Nossa, que achado foi esse lugar. E a gente já aproveitou a tarde, lavou roupa, deu um sol bem gostoso. Que lugar mais lindo. E
A gente já armou nossa cozinha aqui. É uma pena que não pegue internet aqui, senão a gente ia ficar uns 15 dias por aqui. Que lugar lindo. Um silêncio assim que... Nossa. Tem vários lugares para acampar aqui. Com bastante sombra. Aqui essa estradinha vai sair lá na estrada principal, mas até sair tem, nossa, cheio de lugar bom para acampar com chegada na água. Aqui tem um capãozinho, ó. De frente pro rio. Top demais. E nós estamos aqui. Com a barraca virada pro rio. Que vista, hein? Que visão. Quase não tem lixo. Um pouquinho que outro. Aqui a gente vai juntar, vai queimar. Mas bem, bem pouquinho lixo mesmo. Acampamentinho aí, ó, de noite. A gente mostra meio pouco, né? O pessoal pede pra mostrar mais a parte da noite, mas de noite não tem muito, né, gente? Quando começa muito mosquiteiro, a gente sobe pra barraco. Quando vai pescar, daí é escuro. Nós vamos ali dar agora, dar umas tenteadinhas, mas só come a isca, sei lá o que é que tá comendo a isca. E parece que nem belisca, só deu uma beliscada forte no da Kate e depois mais nada. Aqui está lá em cima, agora tá voando de dentro da barraca. Já que tem um marimbondo lá dentro. Em volta é... escuridão. Mas o melhor é o silêncio. Escuta só. Agora tem um cachorro quando sei eu lá onde, mas... Só também. O que, que é, amor? Tem um marimbondo lá dentro. Tava no meu cabelo. É o quê? Tava no meu cabelo, aí eu coisei com a lanterna e tá lá dentro. Agora vou dar uma volta aqui. Se eu não enxergo nenhum bicho. Aqui que não quis vir junto. Tá com medo da onça. Dá uma caminhada, vou tentar filmar aí pra vocês, mas é meio bravo esse escuridão aqui. Vou caminhar nessa estradinha aqui, né? Na esperança de ver alguma coisa. Vamos ver. Se brilhar duas tochas, é o zóio. Resta saber do que.
Né? Segundo, parece que não é muito. Não tem muita onça aqui, né? No máximo puma. Onça pardo. Onça pintada meio. Não tem muito, hein? É mosquito, só. Até que deu uma diminuída boa. Logo que escureceu, nossa, uma nuvem de mosquito. Mas daí, depois, foi só uma meia hora, assim, uma hora mais ou menos, aliviou. Vou parar de falar agora pra ver se brilha alguma coisa. E dá pra não cair no barranco indo por cima, né? Aqui é o barranco do rio. Dá uma olhadinha pra trás de vez em quando, né? Porque o acampamento já ficou longe, já. Lá tá a luzinha do acampamento. Ainda bem que a estrada é limpa, né? Se precisar correr, dá pra se espedaçar correndo. É, aqui já é o fim, né? Casa ali. E focar esse negócio. Ali assim é a estrada. Estrada principal, no caso. Não rolou nenhum bichinho. Bom dia, galera. Bom dia, gente. Depois de uma noite extremamente boa de sono, só com o barulho dos grilos e da água, do começo ao fim da noite. Agora já levantemos cedo, tá indo um solzinho aí. Ontem a gente teve visita aí também. Primeiro os dois caras que estavam acampados lá com nós, lá na Porto Camargo. É. Olha, não tem jeito de eu gravar o nome daquele lugar. Pessoal lá da Toro, né? Fiat Toro. É, então daí estava com o barco, né? Daí quando a gente estava terminando de fechar a barraca lá, eles saíram para água para pescar, né? E daí depois, acho que eles vieram pescando e a gente chegou aqui, armou a barraca e daqui a pouco eles estavam chegando aqui. Eles já conheciam, certo, né? Esse encontro, porque daí dá para vir de lá até aqui, pelo rio, né? Quem tem barco. Daí eles vieram também, vieram almoçar aqui. Daí vieram aí, já trocou uma ideia aí. Um abração pra eles. Eu acho que vocês não chegaram a dizer o nome de vocês, porque não é. Normalmente eu já não gravo também, mas. É, não falar. É. Se quiser, comenta aí, tiver vendo aí, comenta aí embaixo aí pra gente saber daí.
E aí depois a gente fez o almoço ali, tava almoçando, aí chegou o carro da Polícia Federal. Não, da Polícia Militar, isso. Aí desceu quatro policiais. A gente já tava se sentindo seguro, né, aqui, por ser bem interior, né, e assim, o lugar, por ser público, bem cuidado, até quase não tem lixo, nada, né. E aí chegou os policiais, assim, uma simpatia, assim, que nem a nossa. E aí chegaram, fomos conversar e tudo mais, falaram que eles têm um posto da polícia a 3 quilômetros daqui, né, e que eles fazem ronda constante aqui. Então, pela água também. Então a gente se sentiu mais seguro ainda, né, de saber disso, né, que tem uma segurança a mais, né. E aí a gente conversou bastante aí. Aí eles falaram que não é, aqui já não é muito frequente, do tempo que todo que eles estão aí, não viram assim. Pessoal que vem aqui, né, nessa parte vem de repente alguém para pescar no barranco, ou só para almoçar, não é um lugar procurado para que vem assim o pessoal fazer bagunça, botar som alto, coisa assim, nunca viram. E falar que é bem tranquilo, não tem problema aí de assalto, de nada, pode ficar bem, quem for vir aí depois, pode vir tranquilo também, que é muito bom. E esse lugar aqui foi um achado. Ah, que lugar top, hein? Top mesmo. A gente tá sentado aqui, que tem a estrada pra lá e pra lá, né? A gente tá sentado aqui pra ver se vê algum bicho aí pra filmar pra vocês. Antes o Guilherme viu passar um gatão lá, acho que, não sei o que que é. É, tava muito longe, eu fui lá agora tentar ver, né, se vi ele mais de perto pra filmar. Mas, não sei, era um gato, mas no caso... Era comprido, ele falou. É, não, jaguatirica eu acho que não era, porque era, não sei se é porque tava meio na sombra, mas era meio preto, assim, meio escuro. Era um gato do mato, mas era bem, bem grande, assim. Não ao ponto de ser uma pumba também. É. E a gente escutou os bugios também, só que eles estão bem longe. Eles estão na ilha, né? É, não tem como gravar, né? Então a gente tá sentado aqui pra ver se vê algum pra gravar pra vocês. Mas voltando ao assunto dos policiais, né? A gente quer deixar um grande abraço aí pra eles. Pro Júnior, que foi o que se apresentou aí pra nós, né? Os demais a gente não sabe o nome, né? Mas um grande abraço pra todos vocês aí. E a gente se sentiu muito seguro aí com a visita de vocês, com todas as informações que vocês nos deram, né? É isso aí, se algum de vocês estiver vendo o vídeo aí também, comenta aqui embaixo pra gente saber. Já deixa o nome também. O Júnior, esse eu também gravei por causa do... que nós temos um amigo aqui no Mato Grosso do Sul, em Dourados, o Júnior. Tem o mesmo nome, né? E daí já ficou gravado. Mas comenta aqui embaixo aí se estiver olhando. E é isso aí, vamos ficar aqui na espreita agora, ver se passa alguma coisa aqui, ou senta, alguma outra coisa diferente. Agora a gente vai tomar um chimarrão, daqui a pouco mais, como não tem internet aqui, eu vou aproveitar para editar vídeo, né? Não tem outra coisa para fazer, aproveitar para editar os vídeos, tem bastante vídeo aí gravado para editar. E a hora que chegar a internet, subir pro canal, né? Programar eles aí. E o Guilherme vai... O que tu vai fazer? Depois eu tenho que ver umas coisas que eu já queria ver na caminhoneta ali e depois, porque é uma pena, é o único detalhe, se tinha internet aqui, nós ia ficar uns 15 dias aqui. Ah, o lugar assim, olha, quem puder vir, sim. Ontem a gente tomou banho no rio, não sei se tu chegou a falar. Não. Ontem a gente tomou um banho no rio, mais ali pra cima a gente foi, que é um lugar assim que a gente viu que não tem tanta correnteza, porque é bem forte a correnteza aqui, a gente, né, não tem... E fundo. Bem fundo. E fundo, né? A gente não quis arriscar, né? A gente não conhece as águas aqui, né? E aí a gente foi mais pra cima ali. E aí, assim, quando tu entra na água, é bem atoleiro, assim, sabe? Tu atola bem os pés. Mas uma água, assim, dessa parte aqui, que sobe a água mais cristalina, né? Uma água, assim, meio transparente, lindo demais, assim. A gente aproveitou pra tomar banho, porque... Anteontem, quando a gente chegou lá no Porto Camargo, a gente teve que enforcar o banho, né? Porque o chuveiro gelado, né? A gente acabou enforcando o banho, daí ontem a gente chegou aqui tisgo pra tomar um banho, né? E aí fomos lá, tava muito bom mesmo. Claro, a gente tá meio com o pezinho atrás, né? Porque diz que tem sucuri, sei lá mais o que, é aquele peixe que dá choque, não? Como é que é o nome daquilo? Por aqui?
Acho que é por aqui. Eu não sei se tem, né? Mas por via das dúvidas, né? Melhor ficar de olho aberto, né? Aí no caso eu enterrei minha canela no chão pra ficar bem firme pra poder tomar um banho ali, porque a correnteza é bem forte mesmo. Tem que cuidar. E lá do chuveiro, agora me lembrei de ontem, daí o pessoal do barco, né? Eles lá naquele Porto Camargo tem banheiro e tem os banheiros do chuveiro. Só que o chuveiro é só um chuveirinho simples, frio, mas porque rouba o chuveiro, né? O chuveiro quente. Porque daí ele, no caso, ele comentou, ele traz, né? Como eles já conhecem ali, já vem mais vezes, ele traz um chuveiro quente, né? E chega lá e bota no lugar e engata os fios. Daí toma banho quente, depois ele leva o chuveiro dele embora, né? Quando termina, toma banho e tira, porque senão ele, se, antes tinha, mas a prefeitura botou, né? Disponibilizou chuveiro grátis, chuveiro quente de graça, porém daí rouba o chuveiro, né? Daí. Mas aí, ainda assim, a estrutura é sensacional, tem até o Wi-Fi, a gente não sabia, ficou sabendo ontem, né, pelos pescadores ali, que tem até Wi-Fi grátis lá para as pessoas usar, tem um papel na parede com senha e tudo, a gente não viu, né? E acabou usando o Wi-Fi da pousada da frente ali da senhora, não sei o nome, me desculpe, mas muito querida, assim, nos deu muitas informações, nos ofereceu Wi-Fi, fez um sanduíche top das galáxias lá, muito bom. É, e daí a gente também, ontem os policiais já deram uma informação que por que também tem tanta essa estrutura aqui nessa região do Itaipu, na costa aqui, né, do Rio Paraná. É que teve um negócio e quando foi alagado, né? Quando foi feita a hidrelétrica Itaipu, foi, alagou, né? Os municípios perderam muita área de terra, né? Então teve um negócio aí que eles recebiam dinheiro, royalties, não sei o que lá, e daí acabaram investindo, né? No caso, esse também é um dos motivos que quase todas aquelas cidades ali que costeiam o lago Itaipu e vem vindo aqui, Paraná acima, tudo tem essas coisas assim de estrutura de meio de graça, né? Então, tem algum motivo por trás, tem mais assim mesmo, né? As prefeituras estão todas de parabéns aqui nessa região, porque nossa, muita estrutura para camping, né? Camping, motorhome. Lá naquele Porto Camargo, lá para motorhome, nossa, top, hein? Pá. Tem até a garagem, né? Daí para botar dentro. Luz. Ah, luz, nós já falamos, né? Sim, tem toda a estrutura de camping. Banheiro bem limpo, até cheguei aí no banheiro de noite, né? Banheiro feminino bem limpo. Ah, só o que estragou é as piazadas, né? Com som alto lá. Bom, galera, vamos encerrar esse vídeo aí, já ficou bem grande, né? Mas a aventura vai continuar. Para vocês não perder os nossos próximos destinos, onde vai ser e tudo mais que a gente vai fazer, que a gente vai encontrar por aqui, se a gente vai encontrar algum animal, coisa assim. Se tu não é inscrito, se inscreve no canal e ativa as notificações, assim, toda vez que a gente postar vídeo, o YouTube notifica vocês. E aí vocês não perdem nenhum episódio nosso aí. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like aí. E compartilha com os amigos aí que gostam desse estilo de vida aí que a gente vem levando. E a gente se vê aí no próximo vídeo. Liberdade e natureza.